Venha com a gente, venha com a gente fazer a diferença na vida de mais de 1000 crianças e adolescentes com autismo e deficiência intelectual. Junte-se a ABADS, uma instituição sem fins lucrativos que há 70 anos oferece de graça escola, tratamentos de saúde, assistência social e inclusão no mercado de trabalho. Faça sua doação pelos telefones que estão aparecendo na tela. Para doar R$ 7,00, ligue 0500-508-0707. Para doar R$ 20,00, ligue 0500-508-0720. Para doar R$ 40,00, ligue 0500-508-0740. Ou doe o valor que você desejar pelo Pix. A chave é o e-mail doe@abads.org.br. Faça um Pix para Abads no site abads.org.br. Você pode ver outras formas para fazer a sua doação. O QR Code que está na tela te leva rapidinho até lá. Ajude a Abads a construir uma sociedade mais inclusiva. Abrace a Abads.